Olá, sextos anos, tudo bem? Sou a professora Marita e na aula a gente vai ver o quê? Uma aula de matemática. O que a gente vai ver nessa aula? Resolver problemas com multiplicação de números naturais. Vamos lá? Vocês sabiam que as propriedades da multiplicação podem ser aplicadas na resolução de problemas? Será, professora? Sim, vamos ver. Nós vamos começar retomando algumas propriedades, tá? Então, considerando essa igualdade. Que igualdade? 63 vezes mais alguém, que eu não sei que número que é, que eu chamei de N, tem que ser igual a 63 vezes o 37. Opa, professora, tá me dando uma dica. Qual que vai ser esse valor que eu vou colocar no N? Vamos lá. Repare que a igualdade tem dois fatores. Então, eu tenho dois fatores aqui e dois fatores aqui. Se eu tenho uma igualdade, tá dizendo o quê? Que o que eu tenho de um lado da igualdade tem que ser exatamente igual ao que eu tenho do outro lado da igualdade. Porque está dizendo que são iguais. Não são um pouco iguais, não, elas são iguais. Então, o que acontece aqui, ó? Para 37 vezes alguém ser igual a 63 vezes o 37, é porque a gente tem o quê? Que o N só pode ser 63. Então, vamos ver, ó. Aqui eu tenho o número 37 e não tenho um conhecido. Aqui eu tenho o número 63 e o 37. Então, quer dizer que esse 63 só pode ser o valor que vai ali no N para que a igualdade seja verdadeira. Isso a gente tem por causa da propriedade comutativa, que é uma propriedade que espelha, certo? Muito bem. Retomamos essa propriedade. Mas e as outras? Vamos fazer dentro de um praticando? Olha lá, olha a letra A aqui. Está dizendo que um número qualquer vezes o 27 tem que dar 27. Ou seja, que número que eu vou colocar no lugar do A que não vai alterar essa multiplicação? Que número que eu vou colocar no lugar do A, aqui na letra B, ó, 45 vezes A igual a zero. Que número eu vou colocar no lugar deste A aqui para poder dar zero? A prof vai dar um tempo para vocês pensarem e a gente já volta. Pensaram? Vamos ver aqui com a prof. Na letra A, se eu fizer uma vez o valor 27, vai dar o próprio 27, não é? Assim como se eu fizer 27 vezes o número 1, também vai dar 27. Então, a gente, no valor do A, só pode ser o número 1. Que propriedade que é essa? A propriedade do elemento neutro da multiplicação. O elemento neutro é aquele que não altera. Ah, então a letra B, eu já tenho uma dica, ele não pode ser o 1, porque alterou o resultado. Muito bem, quem será na letra B? Porque o resultado tem que dar zero.
Só pode ser zero, porque a gente tem uma propriedade que diz que qualquer número multiplicado por zero dá sempre zero. Então, se eu falar 45 vezes zero, vai dar zero, porque se eu fizer zero mais zero mais zero mais zero mais zero mais zero, 45 vezes o número zero, vai dar sempre zero. Então, essa propriedade é a propriedade que todo número multiplicado por zero é zero. Então, a gente já viu a propriedade comutativa, né, no exercício, no exemplo que a professora deu. Nesse exercício, a gente viu a propriedade do elemento neutro e a propriedade da multiplicação por zero. Continuando aqui. Então, a gente vai retomar algumas propriedades do elemento neutro, a gente já viu. Olha essas outras duas propriedades. A gente tem a propriedade associativa, que diz o quê? Se eu tenho uma multiplicação de três fatores, três ou mais fatores, eu posso associar esses fatores de formas diferentes para eu chegar no, que eu chego no mesmo resultado. Ó. Aqui eu associei o 2 e o 3, e como é que eu sei que eu associei ele? Esses dois fatores? Por causa do parênteses. Então, 2 vezes 3, 6 vezes 4. Dá o mesmo valor do que eu fizesse. 3 vezes 4, ó, associado aqui primeiro, depois o vezes 2. Isso é uma propriedade. A outra, distributiva. Se eu tenho uma multiplicação de uma soma ou de uma subtração, eu vou fazer o quê? Vou distribuir essa multiplicação. Então, 2 vezes o 3 mais 4 é a mesma coisa que 2 vezes 3 mais 2 vezes 3 mais 2 vezes 4. Mas e se fosse menos? Mesma coisa. 2 vezes 3 menos 2 vezes 4, certo? Então, a distributiva me diz que eu posso distribuir esses fatores se eu tiver com uma soma, uma subtração. É o famoso propriedade conhecida como chuveirinho, tá? Muito bem. Dito isso, vamos a um problema. A mãe de Clara realizou uma pesquisa para a compra de parte do material escolar da sua filha. Veja os preços que ela encontrou. Então, ela foi lá na papelaria e viu que o lápis custava R$1, que o caderno custava R$12, que a borracha R$2, a caneta R$3 e a cola R$4. Tá vendo que tem uma setinha? Porque esse probleminha continua. Mas a prof vai dar um tempo para vocês copiarem essa parte do problema e já que a gente volta com o restante. O problema diz o quê? Que Clara precisa de 4 lápis, 3 cadernos, uma borracha, 3 canetas e uma cola. Quanto a mãe de Clara gastará para comprar todos os itens que ela precisa? Ela vai gastar, letra A, R$21. Ela vai gastar, letra B, R$22. Letra C, R$51. Ou a letra D, R$55. A prof deixou a tabelinha aqui para vocês poderem fazer a conta, o cálculo e a gente já volta. Thank you.
pensaram? Quanto será que ela vai gastar? Vamos ver? Venha comigo. Olha lá, aqui está a tabela de preços e eu sei que eu preciso de 4 lápis, 3 cadernos, 1 borracha, 3 canetas, 1 cola. Quanto será que ela vai gastar? Vamos fazer um por um? Vamos lá. Primeiro, 4 lápis. Bom, fica fácil. Se cada lápis custa R$1, 4 vezes o número 1 dá 4, não é? Porque, ó, 1 mais 1 mais 1 mais 1, 4, que são os 4 lápis, certo? Bem facinho. E os 3 cadernos? Cada caderno custa R$12. Então, é só eu fazer o quê? Duas não, né, professora? É 3, né? Aqui depois a prof vai corrigir, tá? 3 vezes o 12 dá 36, certo? Olha aqui, aqui tá certa a conta, ó. 3 vezes o 12. Se eu fizer pelo algoritmo longo, eu vou ter o quê? 3 vezes 2 unidades vai dar 6. 3 vezes 1 dezena vai dar 30. Então, 3 vezes 10, 30. 3 vezes 2, 6. 30 com mais 6, 36. Se eu fizer pelo algoritmo curto, é só fazer o quê? 3 vezes 2, 6. Não foi ninguém para a dezena, porque deu 6 unidades. E 3 vezes 10, né? Porque esse 1 vale 10. 3 vezes 1 dezena dá 30. Com o 6 que eu tinha, 36. Tudo bem? Continuando aqui. 1 borracha. Então, vai precisar de 1 borracha. 1 vezes 2, 2. Bem facinho, né? Uma borracha custando R$2, vou pagar R$2 na borracha. E 3 canetas. Bom, cada caneta custa R$3. Também fica fácil, olha lá. 3 mais 3 mais 3, 9. Não é? Ó, 3 mais 3, 6. Com mais 3, 9. Uma cola. Uma cola custa R$4. Então vai dar os R$4. E agora, o que eu tenho que fazer? Eu tenho, para eu saber quanto que a mãe da Clara gastou, eu tenho que somar, eu tenho que juntar todos esses valores. Então, olha lá, o lápis foi R$4, o caderno, R$36, a borracha, R$2, a caneta, R$9 e a cola, R$4, certo? Muito bem. Então, o que eu vou fazer aqui da soma? Quer ver? Presta atenção aqui que a gente vai fazer um exercício de cálculo mental aqui. É mais fácil eu fazer grupos de 10, porque não é mais fácil eu contar 10 mais 10 mais 10 mais 10 do que se eu ficar lá 4 mais 6 mais 3 mais 7, não é verdade? Então, a gente vai fazer grupinhos. Então, eu sei que se eu juntar aqui o 4 com 6, vai dar 10. Mas aqui, ó, o 9 falta 1 para virar 10. Então, eu posso pegar esse 2 e decompor em 1 mais 1. Daí eu junto o 9 com mais 1, 10, com mais 1 que ficou sobrando aqui, 11. Então, eu sei que 9 mais 2 dá 11. Então, é só juntar 10, 11 e o 4. 10 mais 11 dá 21, com mais 4, 25. Mas isso aqui a gente está só na unidade. Então, 25 unidades significa que eu tenho 2 dezenas e 5 unidades. Aqui não está na coluna das unidades? Então, aqui eu vou pôr o 5. E quem que vai para a minha dezena? Esse 2 aqui. Olha lá. Então, se eu pegar aqui 25, ó, 5 unidades e foi 2 dezenas. 2 dezenas com mais 3 dezenas, 5. Então, significa que a mãe de Clara vai gastar R$55. Tudo bem? Muito bem. Vamos para um problema 2. Esse probleminha estava na prova Paraná. Um hotel tem 2 andares de estacionamento. Cada andar tem 6 setores. E cada setor tem 7 vagas. Quantas vagas há ao todo no estacionamento deste hotel? A, 15 vagas. B, 26 vagas. C, 42 vagas. Ou a letra D, 84 vagas. Tempo para vocês e a gente já volta. Thank you.
vamos organizar o nosso pensamento? A gente sabe que são dois andares, que cada andar tem 6 setores, cada setor tem 7 vagas e eu quero saber o total de vagas. Então, eu posso pensar assim, ó, 2 andares. Cada andar tem 6 setores, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Em cada setor, eu tenho 7 vagas. A minha dica já está dada, é uma multiplicação, porque eu não vou ficar contando um por um, né? O que, que eu posso pensar? 7 vagas, 7 vagas, 7, 7, 7, ou seja, eu tenho quantas vezes o número 7 aqui? Tenho 6 vezes o número 7, mas esse 6 vezes o número 7 se repete em 2 andares, certo? Olha lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, aqui 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, mais 6, então em 2 andares que se repetem. Então, o que, que eu vou ter aqui? 2 vezes 6 vezes 7. Pela propriedade associativa, eu posso pensar que o 2 vezes 6, 12 vezes 7, pode ser o 12 vezes 7, eu posso pensar no 10 mais 2, faço a distributiva, que vai dar 10 vezes 7, 2 vezes 7, 70 com mais 14, 84. Então, nesse estacionamento, nós temos 84 vagas. Tá vendo que a propriedade, as propriedades da multiplicação nos ajudam a resolver problemas? Muito bem. Um quiz, bem rapidinho. Joyce nasceu há exatamente, ou seja, lá atrás, ela nasceu há 5 semanas. Exatamente 5 semanas atrás a Joyce estava nascendo. Há quantos dias Joyce nasceu? Eu preciso lembrar que semana tem 7 dias. Então, na letra A, ela vai ter nascido há 5 dias atrás, ela vai ter nascido há 7 dias atrás, 25 dias atrás ou 35 dias atrás? Com essa dica aqui, fica bem fácil de resolver e a gente já volta. E aí, facinho, né? 5 semanas. Se uma semana tem 7 dias, então basta eu fazer o quê? 7 vezes 5, ou melhor, 5 vezes 7, que dá o mesmo resultado, que vai dar quanto? Vamos pensar? 7 com mais 7, 14. Então, olha como que a prof faz. Se 2 dedos da prof é 14, eu vou pegar mais 2, vai dar 28. 28 com mais 5 vai dar, opa, professora, tá fazendo errado, é mais 7, porque são 5 semanas de 7 dias. Então, 28 com mais 7, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Então, a resposta é letra D, 35 semanas, que eu posso pensar que 5 semanas vezes 7 dias, 5 vezes 7, 35, certo? Bom, na aula de hoje, a gente viu o quê? A resolução de situações e problemas envolvendo a multiplicação e suas propriedades, certo? Então, com isso, a prof se despede de vocês, deixando um beijo bem grande e um até breve.